porque antes você estava exposto, agora existe um começo de abrigo. Mas ainda não é suficiente porque sem cobertura, qualquer chuva pode acabar com tudo, e é nesse momento que entra a parte mais repetitiva e ao mesmo tempo mais importante. Cobrir a estrutura com folhas e vegetação, camada por camada, criando uma barreira que realmente funcione. Enquanto o abrigo toma forma, outro problema aparece, o tempo, porque na natureza ele não espera, o sol começa a baixar e a urgência aumenta, e trabalhar com pressa é perigoso, mas necessário. Cada decisão precisa ser rápida e eficiente, e mesmo com o cansaço acumulado, o foco precisa continuar, porque parar antes de terminar significa passar a noite vulnerável, e então finalmente o abrigo começa a parecer funcional. Não perfeito, não confortável, mas suficiente. E isso já muda tudo, porque sobreviver não é sobre luxo. É sobre proteção, é sobre garantir que você consiga passar pela próxima noite sem riscos desnecessários. Mas ainda falta um elemento essencial, o fogo, porque sem ele, o abrigo perde metade do seu valor. E acender